Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é sábado, já comecei o vlog aqui cuidando da minha pele, fazendo uma rotina de cuidados e depois dei uma ajeitadinha aqui na casa. Hoje acordei mais animada assim, já aproveitei, lavei os dois banheiros, lavei uma loucinha que tinha pra lavar, varri, passei pano na casa toda e também já tô lavando roupa. Já estendi um lençol e uma coberta lá no varal. E agora eu tô lavando toalhas, né? E depois eu vou lavar roupa nossa mesmo. E aí eu vou mostrar pra vocês aqui como que tá a casa, porque eu já ajeitei, né? Quero mostrar pra vocês também dois produtinhos que eu comprei pra cuidados com a pele, que eu vi indicação de que era bom. Então eu vou mostrar aqui pra vocês e deixar o link na descrição, tá? E, gente, lavei também esse banheiro de cá, ó. Tá tudo ajeitadinho, limpinho. Não tem muito o que mostrar, né, gente? É um banheiro, né? Mas, basicamente... eu lavei os dois banheiros, deixei tudo limpinho. Mas o que eu queria mostrar mesmo pra vocês são os dois produtinhos que eu comprei, que eu vou mostrar agora. E vou deixar link na descrição, tá? Gente, comprei essa vitamina C aqui pra testar, que dizem que vitamina C faz muito bem pra pele, que é bom ter nos cuidados, né? Então comprei e eu apliquei hoje ela na pele, antes de tudo, depois de lavar. Então eu peguei esse produtinho aqui da Max Love, vi uma indicação de uma moça no TikTok e eu tava sem protetor solar facial. São esses dois produtos aqui que eu quero mostrar pra vocês, que é de cuidados com a pele, com o rosto, da Neutrodina. Ele promete não deixar a pele oleosa, então eu usei ele e senti que é bom nisso sim. Não deixou minha pele oleosa até agora, já fazem umas 3 horas que eu passei, porque eu fiquei limpando a casa, tá calor, e lavei lá fora e minha pele não ficou oleosa. Hoje é a primeira vez que eu tô usando, então eu quero trazendo aqui pra vocês se vai dar espinha, se vai ter algum efeito colateral. Mas de começo, assim, eu vi que ele é ótimo pra não deixar a pele oleosa, né? Bom, foram esses dois produtinhos, vou deixar o link na descrição pra vocês darem uma olhada no valor. E pra quem já conhece, comenta aqui se eles são bons também. Bom dia, gente, tudo bem? Bom, ontem eu filmei pra vocês aí o finalzinho da noite, né, que lavei um pouco de roupa ainda, mas depois choveu, as toalhas que eu lavei molhou, porque não tinha onde pôr, né, então eu preferi que molhasse as toalhas, em vez de molhar o lençol, as nossas roupas mesmo, porque a gente usa mais isso, né, e as toalhas a gente tem ainda no guarda-roupa, então molhou. Depois eu vou ver o que eu faço. Vou mostrar pra vocês já já também. E aí ontem foi um dia assim mais calmo, mais parado. Apesar de ser sábado, que é um dia que eu faço muita coisa, a casa já tava meio em ordem, então só dei uma ajeitada, lavei os dois banheiros, lavei essas roupas e ajeitei por aqui. Aí hoje eu quero ver se eu dou uma cuidada nesse cabelo, fazer uma umectação já. Tá bem difícil, aí eu quero finalizar. E aí eu acordei hoje, eu achei que ia acordar mais tarde, acordei umas 8 e pouca, eu já vim aqui fazendo café, que tava com fome. Fiz aqui um pãozinho de queijo e tô tomando café mesmo. E aí eu vou filmando o resto do domingo aí pra vocês. Mas esse final de semana tá sendo assim bem calminho, bem tranquilo, do jeito que eu gosto. E vou ver, né, se as outras roupas secaram, já recolher e dobrar, pra não ter perigo de pegar umidade, né? Porque apesar de estar no coberto, tá um tempo muito úmido. E tomara que saia um pouquinho de sol hoje pra essa roupa secar também. Mas é isso, então, vou mostrando aqui pra vocês o que for acontecendo. Gente, deixa eu falar pra vocês, eu tinha falado que ia fazer uma meditação ao meu cabelo, né? Só que aí eu decidi não fazer, porque não ia dar tempo de ficar agindo. E, gente, olha o tamanho que tá meu cabelo, tá muito grande, embora ele tá fino, né? Porque meu cabelo tem tendência de ficar fino, mas na hora que seca fica bom. Mas ele tá grandão. E aí não vai dar tempo, né? Agora já são 10 horas e eu tô com medo de chover e depois ele não secar. Não gosto de usar secador nele, eu nem tenho secador na verdade, tem um aqui, mas tá quebrado, porque eu acho que não fica bom, não sei usar direito. Então eu vou fazer uma meditação outro dia dessa semana, porque hoje não rolou. Vocês viram que eu lavei o cabelo no banho, né? Vou fazer meu skincare agora, passar minha vitamina C, meu protetor solar e finalizar o cabelo. E aí eu vou lá editar uns vídeos, ver a roupa. Olha aqui, ó, com esse creminho que é o de sempre. Tá acabando, tô precisando de outro já. É o mesmo passo a passo, gente, que eu fiz ontem. Aí, finalizei meu cabelo aqui rapidinho. Ó, isso tá dando pra ver porque o vestido é preto. Eu apliquei creme nele todo. E depois eu joguei ele pra frente e amassei as pontas e soltei aqui a raiz, tá vendo? Então tá essa finalização hoje diferente. Essa seca rapidinho. Porque eu apliquei creme todo de uma vez. Aqui eu tô passando o hidratante e por último eu vou passar o protetor solar. Não tá sol, mas tem que passar, né, gente? E depois a gente vai falando como que tá sendo essa nova rotina de cuidados, que melhorou. Oi gente, voltei, já se passaram várias horas, agora são 9 horas da noite. Vocês viram aí que depois que eu lavei o cabelo, eu fiquei editando uns vídeos, fazendo algumas coisinhas de casa. E aí hoje a gente foi no mercado, só que não deu pra filmar porque meu celular tava sem bateria, eu deixei ele aqui em casa. E lá no mercado eu achei uma coisa que eu achei bem interessante e eu queria mostrar pra vocês. Essa escovinha aqui, ó, da Condor, eu paguei R$4,09, eu achei muito baratinho e decidi pegar pra testar. Aqui fala que é pra cabelos curtos e lisos, só que eu queria muito uma escovinha dessa daqui pra fazer penteadinho. Eu vou abrir aqui pra gente ver se a cerda é firme, mas eu... aqui tem um buraquinho que dá pra você sentir como que é. Eu achei a corzinha dela bonitinha e eu queria escova, sabe, assim, pra pegar bem a raiz do cabelo, ó, um exemplo. Pra fazer penteadinho, porque eu uso essa daqui, ó, só que ela não dá pra fazer penteado, né? Então eu decidi pegar pra quando eu quiser fazer um penteadinho, ajeitar bem a raiz do cabelo. E achei super barato. Lá tinha outras escovas de madeira, nesse estilo aqui redondinho também, por R$15, R$18. Falei, vou pegar a mais baratinha, que se der certo, mais pra frente eu pego de outra, né? E aí eu não vou fazer nada hoje, ó, finalização, como que ficou. Aqui desse lado, gente, meu cabelo é mais rebelde aqui do que desse lado de cá. Aí fica assim. Aí amanhã, na hora que for trabalhar, eu só prendo esse lado aqui, eu dou uma ajeitada. Mas a intenção de agora era mostrar essa escovinha nova. Se vocês têm uma dessa, comentem. Essa daqui eu quero testar ela pra tudo. Pra penteado, pra finalização, apesar de ser pra cabelo liso. Às vezes pra fazer uma finalização que deixa o cabelo mais pro ondulado, né? Enfim, gente, o vídeo de hoje foi esse então. Filmei aí como é nosso final de semana. Um final de semana bem tranquilo, chuvoso, aqui em casa. E aí, se vocês querem ver vídeo de penteadinho, cuidados com o cabelo usando essa escovinha aqui, se inscreve no canal, curte os vídeos pra você ficar por dentro de tudo que tem por aqui. Então, o vídeo de hoje foi isso, nosso final de semana. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu joinha aí pra mim, que é muito importante. É isso então, gente. Muito obrigada pela companhia. Até o próximo vídeo. Tchau!